Ó, já desmontamos já a parte do câmbio. Já removemos ele do lugar. Amanhã nós vamos começar a desmontar ele. Mas foi coroa e pinhão mesmo, tá bom? Tinha bastante óleo. A parte da embreagem também já foi removida, né? Nós vamos tirar um vazamentinho que tinha no retentor aí. Agora eu vou mostrar pra você lá em cima lá. Bom, aqui as peças do câmbio já desmontadas. Achei o problema do barulho que tá fazendo no câmbio, já achei, né? E agora eu vou mostrar pra você aí as peças velhas já, né? O rolamento roncando, o retentor do volante, o rolamento da embreagem, a árvore secundária e o kit velho, né? Desgastou bem, você pode ver que desgastou bem, quase chegando no rebite aqui já, ó. E as peças novas que já chegaram, né? Retentor, os rolamentos novos, a polônia nova que vai entrar lá, né? O kit de embreagem, aí certinho. E agora vamos que vamos lá, beleza? O câmbio já está montado aqui, né? Já finalizamos a montagem dele, né? O rolamentinho novo já está aqui no lugar, totalmente montadinho aí, fechadinho. Já colocamos a embreagem nova lá no lugar, ó. E agora nós vamos fazer o mais difícil aqui, que é encaixar o câmbio aí, beleza? E vamos para o abraço, vamos para mais um dia. Vamos derrotar esse leão. Tudo montado já, o câmbio já está instalado no lugar. Já coloquei o óleo de câmbio aí certinho. Agora eu tô fazendo a limpeza de bico aqui, né, que você pediu. Mas como tem o gás, cara, tem que desmontar muita coisa do gás, ó. Então é um procedimento um pouquinho mais dificultoso aqui, mas vamos mostrar pra você lá em cima lá, beleza? Só um minutinho. Bom, o procedimento agora é a limpeza do bico aqui, ó. Então eu já fiz a limpeza, agora eu tô equalizando eles na máquina, né? E aí a flauta tá aqui junto também, mostrando a flauta aí dele, né? E o procedimento aí, como é que vai ser, ó. Então tá finalizando aí, né? 6.000 RPM a 1.8 milissegundos de pressão 3 bar. Então finalizado o processo, tudo certinho, tudo com 30, perfeito, beleza? Então tá